Pessoal, aqui é o Teacher Neymar com mais um vídeo da série de pronúncia para vocês. Tá. Então aqui eu queria tratar com vocês de palavras que tenham o som O, ok? Que geralmente é representado por AU, AW, ok? AUGH, OUGH. Então, com essas três junções, muitas palavras têm o som O, ok? Vamos ver aqui alguns casos. Então, vamos lá. Primeiro caso, Auckland, Auckland, ok? She lives in Auckland, ok? They are from Auckland. Okay? Outro exemplo, audio, audio. E palavras da mesma família também, audience, audience. Ok? Um outro caso, automatic, automatic. Tá? Automobile, automobile. Bom? Também, vejamos, author, author. Ok? Author of a book, tá? Author. Então, e como é que eu diria? How can I say autorizar? Authorize, authorize, ok? Authorize, tá certo? Tá? Um outro exemplo, nós temos o verbo to catch, né? Pegar, ok? To catch. O participio passado, o past participle and simple past form of this verb is caught. Caught. Olha o AU aí de novo. Caught. Ok. Um outro exemplo é a palavra clause. Clause. Ok. Clause. Tá? How do you say filha in English? Daughter. Tá vendo o AU de novo? AU. Daughter. Ok. Ok, que mais aqui? Torneira. How do you say torneira in English? Faucet. Faucet. Ok? Olha aí. AU. Faucet. Ok? Falha ou mesmo fracasso, tá? Alguma coisa que não deu certo, geralmente por culpa de quem fez, ok? Flaw, pode ser defeito também, tá? Ok? Defeito pessoal pode ser, ok? Flaw, ok? Tá. Um outro exemplo, hawk, hawk, ok? Right? How do you say lei in English? How do you say lei? Law, ok? Law. E advogado? Lawyer. Não é lawyer, tá? Não é lawyer e nem law, tá? Então é lei. Law, advogado, lawyer. Ok? Tá. How do you say lavanderia? Lavanderia, laundry. Laundry. Ok? Tá? Tem outras palavras também que são desse mesmo grupo. Por exemplo, como é que eu diria lavagem? Vamos supor o termo lavagem de dinheiro, né? Vamos lembrar um pouquinho da política. Como é que eu diria isso? Money laundering. Money laundering. Tá vendo? É o mesmo grupo de palavras, a mesma família, tá? Ok, vamos lá, mais alguns exemplos. Naughty, naughty. She's a naughty person. They are naughty people. Ok. Pause, pause. Let's have a pause. Ok, a break. Ok, pause. Tá? E como é que eu digo
pata de um animal, né? Paw. É isso mesmo. Paw. P-A-W. Ok? Uh, a dog or a cat has 4 paws. Ok? 4 paws. Alright? How do you say cru? Ok? Ou em estado bruto, né? How do you say this in English? Tanto para alimentos seria cru, né? Ou, por exemplo, a expressão matéria-prima, tá? Então, cru seria raw, né? Então, raw meat, carne crua, né? A expressão matéria-prima, raw material, ou seja, aquilo não está processado, raw, ok? Tá? A palavra serra, né? Serra no sentido da ferramenta, e também o past tense do verbo to see, né? Como é que eu diria? É a mesma palavra, lógico, com usos diferentes. Essa palavra é saw, saw, S-A-W, saw, ok? Uma outra palavra, tá? Straw, straw, ok? Essa palavra é usada também em expressões como the last or the final straw, the last straw, ok? Tá certo. Então, é isso que eu queria deixar aqui para vocês hoje, tá? Sim, casos com O, U, né? Então nós temos, por exemplo, bought, que é o passado de buy, to buy, bought, ok? Fought, que também é passado, nesse caso do verbo to fight, ok? Então, duas palavras aí que tem a junção do O-U-G-H, né? O-U-G-H, ok? Que tem esse som de O também, ok? Então é isso. Então, lembrem-se, quando vocês lerem essas palavras, tá? Vocês já sabem como pronunciar, e que não existe a pronúncia nem ao, nem ou nesses casos, tá? É sempre o, ok? Vai ter uma outra exceção, tá? Vou até deixar uma aqui para vocês, que é a palavrinha gauge. Olha só, gauge. Bem diferente, né? Em inglês sempre tem uma outra exceção. Mas vocês vendo essas palavras que eu acabei de citar para vocês, ou ouvindo essas palavras no contexto, vocês já sabem do que estão falando, ok? Ou dá para deduzir, né? Qual é o assunto ou qual foi a palavra dita naquele contexto. Beleza então, pessoal? Então, I hope you have enjoyed it. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, deixem o seu like, ok? E se estiverem gostando dos vídeos, se inscrevam no canal, subscribe the channel e também compartilhem, ok? Mostrem para seus amigos, falem para as pessoas que vocês acham que poderiam ou possam se beneficiar das lições do canal, ok? Então, share my video, ok? If you want, se vocês acharem que vale a pena. And see you next time. Bye.